Sí, pero
do meu sexo. Como é? Eu refiero, que é seu sexo? Eu queria lhe dar assim uma voltinha de chapa e pintura ao meu Bernardino, porque andava de capa caída. Não devo andar o meu solo, é? Devo haver muito de clima. Sim. Da coxa à flocha. Que Bernardino? O meu Bernardino. Ah, Bernardino! Leva toda a vida comigo, há uma confiança, entende? Oi. Claro. Vale, para eu agora vim na televisão que sou que se pode operar. Sim, sí, hombre. O sea, que me entendeu? O sea, usted o que quer é uma operação de pene. Efectivamente. Efectivamente, mire. Ya. Mire, eu, bom chaval, le queria uma coisa com essa. Ah, já estuvo mirando, eh? Mire, chama-se Nacho Tendal. Nacho Tendal. Mire, pai. Mire, lo miro con los ojos. Que grosura. Dios, Tendal tem para colgar um edredom, eh? Que barbaridade. Oh. Pois eu quero isso. Já. Já. O que eu que quero é isso. Dios. Não, fora, eh? Dios, que barbaridade. Já. O sea, barbaridade. Mira, uma questão que me salta agora a minha dúvida. Sim, sí, não. Você está vendo a cabeça, mas que churradas me vem contando aqui? Estou num carburo. Não me berra assim que me vai dar um infarto. Homem, por favor, pergunto que me vem, homem, pero. Que? Que? A ver, eu da cabeça estou bem. Está bem, mas eu o problema que tenho no Bernardino. Eu o que quero é isto. O que quero é isto. Isso. Isto é o que isso. Quero. Isso. Quero isso. Essa barbaridade, quero isto. Isso. Depois vai vir outro número mau. Bueno, não se preocupe, espere. Espere que empezamos outra vez. Deixa-me fazer uma chamadinha um momento. Espera. Que barco. Olá, que tal? Mira, sou um velhinho aqui do Centro de Salud. Sim. Sí. Que tal, companheiro? Nada, mira, necesitaba un especialista. Sí. No, mejor. O mejor, o cató, mejor cató, sí, sí, sí. No, urgente, de verdad, es que. Mira, si pueden ser 10 minutos que no tarde media hora. Sí, consigo. Vale. De mucho, Vale, venga, muchas gracias, compañero. Venga, o sea, nos vemos por ahí en una popolota. Venga, chao, chao, chao. No me diga que me consiga un especialista por. Uno. Consigue ni un millón especialista de toda Galicia en estos temas. Dios, pero no me rapace usted. Para que deje que abuse a su vez. Yo sabía que podía confiar en usted. Mira, es más. Oye. Son estos. Chao. Ah, como la vida. Está aquí, oh, ¿qué tal, hombre? Paciente, ¿qué? ¿Vos sos de esos que me he ido a operar? Sí, sí, van a operar el. Vaya con él, Lisardo. Vaya con él, hombre. Yo quiero una cosa. Vaya con él. Yo quiero. Sí, pero psiquiátrico está como la ladera. Estoy aquí internado. Operado. ¿Qué quiere? Pase. Hola, Lalo.